Mais 4 meses para frente aí. É só motivo, um tapetão direto. É amor, beleza aí, olha. Tô arrochando aqui na maciota ali em busca do apoder, viu? Rapaz, de crente é boa, senhoria, um bom dia e tudo de bom. Bom dia, meu. Com Deus, com Deus aí, tudo de bom, viu? Bom dia pra você, Valéria Vieira, curtindo a mais FM. Hoje tá valendo, tá valendo. Chama! Não esquece, 11h30 você liga ao vivo. Oi, meu povo. Aí a gente... A trabalheira danada pra colocar a borracha ali em cima do caminhão. Aí eu... Acabou não dando pra filmar, né? Não tinha que filmar na minha e... Tinha que ajudar os caras a colocar a borracha ali. Achei pra colocar no lastro de um caminhão que o cara tá montando um caminhão pra carregar cavalo, carregar gado, né? Aí forra o lastro pra não tá machucando o casco dos animais, né? E assim o cara faz a viajada segurança para não machucar os pés dos bichos, né? Beleza, meu povo? Então, esse aí fica aí esse vídeo para vocês, né? Os acontecidos final de ano, e a gente tá por cá, acelerando, já fazer o carregamento ali, pra dar certo, né? Então, fica aí o vídeo para vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhe, se inscreva se você não é inscrito ainda, deixe o seu like, acione o sininho para você não perder nenhuma notificação do canal. Deus abençoe a todos e...